E os produtores rurais do Paraguai já começam a estimar os danos causados por causa da geada sobre áreas de produção, principalmente áreas de produção de trigo naquele país. A Juliana Rezende vai nos mostrar agora e mostrar, principalmente para o telespectador do Agricultura BR lá no Paraguai, como é que está a previsão do tempo para os próximos períodos. Os produtores de trigo podem esperar cenários mais otimistas ao longo das próximas semanas. Diferente do que aconteceu na última semana, onde as temperaturas estavam baixas, ocorreu até episódios de geada, as temperaturas agora já começam a se elevar, já não apresenta mais riscos para a geada, enquanto que as chuvas devem voltar a ocorrer no decorrer das próximas semanas e devem seguir mantendo a umidade do solo elevada, garantindo um bom desenvolvimento para as lavouras de trigo. Durante os próximos 5 dias, ainda há previsão de tempo mais seco no país. Até pelo menos o dia 31 de julho, as pancadas de chuva ainda não devem retornar. É somente durante o segundo período, na primeira semana do mês de agosto, que as pancadas voltam a ocorrer, ainda de forma mais fraca, especialmente nas áreas mais a leste do país. As pancadas ainda seguem bastante isoladas, os acumulados são baixos, não devem ultrapassar os 5 milímetros. Mas é durante o terceiro período que essas instabilidades agora avançam e acabam se espalhando pela maior parte do Paraguai. As chuvas agora ganham até mais intensidade, especialmente nas áreas mais a leste. Os acumulados podem ultrapassar os 15 milímetros. Enquanto que também volta a chover nas áreas mais ao norte do país, as pancadas ainda seguem um pouco mais fracas, mas mesmo assim essa tendência com o retorno das chuvas para o país segue mantendo a umidade do solo elevada e garantindo um bom crescimento para as lavouras de trigo.